outra musa? Quem és? Primeiro responde. O que procuras? Um herói. Há milhares deles nos livros. Sim, há muitos. Mas nenhum me convence. Se os livros são as portas, esses heróis não são os porteiros. Deixa eu ver. Reis, guerreiros, piratas. Sim, sempre atolados no mar de sangue. Combacantes no vestido macabro. Que belas imagens! Mar de sangue, bacantes no vestido. Duas palavras, tem música. Música? Aê, procura um desconhecido, mas não sabe quem é. Quem és tu, Aê? Ahá, responde primeiro, quem és tu? Sou a primeira entre as irmãs, portanto, não direi meu nome, chegou a hora. Que coisa! Até mais, responde, Aê, quem és tu? Mar de sangue, bacantes no peixe macabro. Tantos deuses, isso é lindo. Mar de sangue. Ela gostou. Quem é ela? Afinal, quem sou eu? Mar de sangue. Atolado, mar de sangue. É do rei, espada iníqua. E no golpe, decepa a cabeça. Soldado de vontade ambígua! Traitor! Fujo monarca, a cabeça que tomba no chão! Mas ouve um grito? Sangue! É teu sangue a macular-te a mão! Então, naquele instante terrível, grito o rei com dor exprimível! Fatalidade! Matei meu irmão! E assim, dos céus do destino, dos homens em que seu desatino. E assim
sob os auspícios de Euterpe, a musa da poesia lírica, a Eno descobriu que é um poeta. E findamos assim o primeiro ato. Terá sido a minha vontade. Não impeçai o destino. Cumpri a vossa parte. Que é feito das musas? Estou sem palavras. As palavras não são tudo. O que foi? Não te lembras de mim? Ficastes mudo? Não pode. Poetas não ficam mudos. Vai, diz alguma coisa. Eu... Pensavas que eu fosse um sonho, não é? Pensava. Pois é, estou aqui. Vai, diz alguma coisa. Quero ouvir-te. Que diabos você está fazendo? Por que essa perda de tempo? Vai logo! Sai do meu pé! Não confias em mim? Dá tempo! Tá, vou sair! Mas olhe lá, hein? Faz tudo direitinho! Ou te espero na volta, seu bacalhau de passarela! Disseste alguma coisa? Ah, sim! Vai, poeta! Diz algo bonito pra mim! Ah, sim, claro! Espera um minutinho!